Mandar ver, né, filho? Tô ansioso, mano. Vamos que vamos, que seja. Zona Norte na área. CN, pai. Esquece. Que doido! Parabéns! Saltão irado! Ih! Esperar você pousar agora! Ó! Ali! Foda, caralho! Aê! Puxa a máscara, vamos ver se ele ok. Parabéns. E aí, Gui? Cuidado, você é louco, tipo pra caralho, mano.